galera, hoje a nossa entrevista vai ser show de bola, igual o nome do programa dele. Nós estamos aqui com o Mauro Miller. Eba! Fala, Mauro, e daí, tranquilão? Pô, beleza, obrigado pelo convite, cara. Foi muito legal, porque eu já conheci o programa. Aí quando você me ligou pra convidar pra participar do programa, eu falei, ó, legal, tá fechado, vamos lá. Não, mas nós também, olha, você não fique bravo comigo, mas vou dizer que você faz parte da minha infância, viu? É mesmo? Eu lembro disso, é verdade, né, meu filho? Eu, pô, acompanho você desde a época dos programas. Você era cabeludo, né? Se não me falha a moral. Cabeludo, é. Todas as pessoas com menos de 40 anos, a chance de ser cabeludo é bem grande. É bem grande. Pô, eu assisti os programas de clipe e tal, né? Depois os programas de esporte. Mas vou ser sincero, pra você que eu só acompanho o teu programa ali por causa da Kelly Perdida. Mas a maioria dos homens é assim, vai fazer o quê, né? A menina é bonita, e aí? Eu falei assim, pô, você não se desconcentra igual... Você viu que o Bonner, ele fica meio desconcentrado com a Patrícia Poeta, né? É verdade, ele é verdade. Não consegue... Não, mas é que eu sou bem mais profissional que o William Bonner. É. Você vai fazer 3 anos já que você tá na... Vai pra 4 em janeiro, né? Em janeiro faz 4, dia 10 de janeiro de 2010 que o programa me chamou, né? E aí ele entrou no ar na segunda-feira seguinte, acho que foi dia 18 de janeiro, porque ia começar o Campeonato Paranaense, eles precisavam de um apresentador e as pessoas lá de dentro acabaram indicando, ah, chama o Mauro, chama o Mauro. E você gosta de fazer mais esporte ou música? Puxa, cara, eu gosto de trabalhar, cara. Sabe, eu gosto de trabalhar. Eu comecei com a música, né? Desde os 11 anos de idade eu toco um instrumento, eu tenho a música. Então eu nunca larguei a música. Aí o rádio veio com 14 anos de idade. E aí, pô, tudo que tem a ver com esse universo me encanta bastante. Então eu não posso dizer pra você qual é o mais legal ou o que eu prefiro mais. Eu gosto de trabalhar dentro desse meio ali, sabe? Você começou com 14 anos, disse que você foi procurar emprego de office boy na rádio, é verdade? É verdade, é verdade. Aí te botaram pra fazer. É, cheguei lá pra procurar emprego de office boy, aí o cara, o Sérgio Persegona, que hoje é o secretário de uma prefeitura, acho que São José dos Pinhais, ele falou pra mim, cara, olha, o emprego de office boy já foi preenchido a vaga, mas eu tenho aqui de operador de áudio. E eu não sabia o que era isso, falei, tá bom, eu topo. Aí eu fui falar com o pai, meu pai era radialista, né? Falei, pai, o que um operador de áudio faz? Aí meu pai explicou tudo, falei, escuta, filho. É, acho que eu vou fazer isso. Aí comecei a fazer, me apaixonei pelo rádio, nunca mais larguei a brincadeira, né? Mas disse que eles mandaram embora, você é verdade? Eu quis dizer. 8 meses depois, o Humberto, meu pai, falou assim, olha, seu Milton, o Mauro é um rapaz muito esforçado, mas ele é muito novinho ainda, ele vai aprender muito na vida e não vai dar pra mantê-lo aqui na empresa. Era ruim mesmo. Mas daí quando você voltou, quando? Daí com tudo pro rádio? Não, lá 4 meses depois eu fui pra clube, né, como operador de áudio também, virei. Aí eu fui office boy na clube também, voltei pra operação de áudio, aí já comecei a trabalhar em rádio. Então eu trabalhava em rádio e estudava paralelamente. Eu trabalhava em rádio à tarde, estudava de manhã, treinava à noite. E daí, assim, nesse ritmo até os 27 anos de idade. Com 18, mais ou menos, eu quis ser locutor já, e aí já foi. Você é multifacetário, como diz o outro. É ator, cantor, compositor... É, como assim, é que é essa... na ordem, vamos lá. Radialista, né? Desde os 14 anos, desde os 11 anos com música, 14 rádio. Aí, por conta do rádio, eu fui pra televisão, em 1990, fazer programa de videoclipe. Uhum. Aí, depois de apresentar a televisão, eu era radialista, músico e apresentador de televisão. E aí, agora em 2006, eu fui gravar um comercial pra televisão, gravei atuando. Daí eu falei, caramba, se eu precisar atuar de novo, eu preciso aprender, porque atuar é uma coisa que é difícil. Então eu quis ser ator, então eu fiz todo o trâmite, fiz o curso, fiz o DRT, fiz a banca pra pegar o registro, fiz tudo como mano figurino, fui formado ator e tal, pra respeitar a classe, pra realmente saber as técnicas, né? Não adianta querer ser, né? Tem que saber fazer. Eu gosto de um jornalismo assim, mais descontraído. Mais solto, é que né? Eu vejo mais solto, meu. Inclusive, quando surgiu o convite pra eu fazer o show de bola, o convite era justamente, Mauro, eu quero você porque eu quero um cara jovem, um cara animado e que não trave naquele formato de sentado numa bancada apresentando um programa jornalístico. Você tem que andar, olhar para 5 câmeras, tem que se deslocar, tem que brincar, tripudiar o comentarista, provocar o telespectador. Então o meu programa, ele nunca foi travado justamente porque é a minha característica. Eu não conseguiria sentar e fazer... Boa noite. Não tem como, né, cara? Não é do meu ser. O professor Lindenberg, eu vi lá. Tá. Como é que surgiu o professor Lindenberg? O professor Lindenberg foi o primeiro personagem que eu criei
querendo ser um ator de comédia. É um professor, é um... É mas baseado... pra internet ou não? Não, foi baseado pra fazer um personagem pra um evento. Me convidaram pra fazer um evento. Aí esse evento eu tive que fazer um cara que era parecido com Einstein. Aí eu fiz um Einstein americano, com sotaque americano, né? E aí esse professor Lindenberg eu criei para esse evento. E aí ficou, já fiz várias coisas com ele, inclusive o meu portfólio eu faço com ele, né? Ele entrevista o Mauro Miller, né? E a gente montou lá no computador e ficou bem bacana, assim. Então é um dos personagens que eu faço no teatro, né? Como é que foi que você foi parar na TV? Se foi o teu primeiro programa, foi com o The Clip ou não? Sim, eu estava trabalhando na Rádio Transamérica e aí o Marcelo Pera foi convidado para apresentar o Som Iguaçu. E aí o Marcelo Pera não podia, ele estava indo embora para o Rio de Janeiro. E ele falou, Mauro, eu estou indo lá para dizer não para os caras. Eu falei, posso ir junto? Aí de repente você me apresenta, e foi o que aconteceu. Ele me apresentou ao Marco Antonello e o Marco me fez um teste. Eu passei no teste e entrei no lugar do Marcelo para apresentar. Sou grato ao Marcelo Pera até hoje por isso, pela oportunidade na televisão, e ao Marco Antonello por ter acreditado naquele teste que eu fiz. E aí fiquei 7 anos trabalhando como apresentador de programa de videoclipe e entrevistas. O programa Som Iguaçu, na verdade, ele era um programa de videoclipe onde na cidade inteira, no estado inteiro do Paraná, só tinha 3 programas de videoclipe. E aí depois é que veio a MTV, né? Uhum. O que você acha da internet, dos conteúdos agora pra internet, da programação? Você que foi, né, um cara que tá aí há tanto tempo fazendo TV e rádio, o que que você pensa desse boom que teve aí nos últimos 5 anos aí de conteúdo, né? Então eu acho bem legal. Eu me aproveito como artista, como ator, como músico. Eu tenho lá o palco MP3, que dá para ouvir minhas músicas. Eu tenho postagens das minhas atuações no teatro, lá com os meus vídeos portfólio. Eu tenho o Facebook, eu me comunico com a galera através da internet. Eu tenho 2 perfis de Facebook lotados. Você é um cara que fica ali. Ah, eu fico 2 horas, pelo menos 2 horas por dia, dentro do computador, só em rede social, divulgando meu trabalho. A Fundação Elétrica, você... Fundação não é Elétrica. A Fundação, né? É Fundação. Fundação Elétrica com K. São 2 bandas, na verdade, né? É. A banda autoral, que é a que eu mais gosto, que toca músicas de composição da banda, e a banda que toca clássicos do rock dos anos 80. Mas você toca, tá lá ainda. Eu faço vocal na banda. Teu irmão, o Chacal, tá na bateria. O meu irmão, o Dilson Miller, faz a bateria. O Tata Vaz faz o baixo, o Chacal, guitarra. Eu vi um vídeo teu, o Leminskiando. No dia que o Leminski nasceu, né, eu fiz um poema que eu comecei a declamar esse poema às 6:30 da manhã e terminei de declamar esse poema ao pôr do sol. E é verdade mesmo? Você não deu Miguel? Não, é verdade. Lá. Eu gravei um trecho desse poema às 6:30 da manhã, outro trecho às 10 horas da manhã, outro trecho às 10 horas, às 11 horas da manhã, depois ao meio-dia, 2 horas, 3 horas. Ficou bem bacana, eu acho que ficou bem bacana. Não, ficou legal, eu curti, achei bacana. Eu quero fazer mais desses vídeos de poemas também. Na música também, você é mais pro rock, mas você na música você gosta... É, o rock nacional, né? Eu gosto muito, né? Tenho minhas preferências, gosto do U2, R.E.M., The Mission, mas eu gosto de rock nacional. Rock nacional eu gosto de... Mas no fundinho lá você escuta um sertanejinho também, assim, um... Cara, o sertanejo que eu gosto, vou dizer pra você o que que eu gosto. Cara, eu não gosto de um artista sertanejo, eu gosto de algumas músicas do sertanejo que me encantam, assim, mas é mais aquele sertanejo de Almir Sater, né? O cara que é um bom instrumentista do sertanejo. Raizão. E aí eu acho legal. É do samba lá, o Demônios da Garoa, eu acho legal. O Martinho da Vila, eu acho bacana. E de ioiô, você gosta? Nossa, acho muito legal o ioiô, cara. Ioiô do nosso apoiador aí, a Timeless Ioiô. O cara que viaja o mundo pela internet praticando ioiô. Exatamente. Legal. O ioiôzinho da época. Esse aqui é meu? Da infância. Esse é teu. Esse obrigado. É pra... Se vocês gostaram da entrevista, compartilhe lá, dá joinha. Entrem lá, quer deixar algum canal, algum endereço pra galera conhecer melhor o teu trabalho? mauromiller.blogspot.com, o Facebook Mauro Miller, teu palco mp3.com.br/Mauro Miller, que dá pra ouvir minhas músicas. E no YouTube tem muita coisa pra colocar. Mauro Miller lá. Não, tem bastante. Tem bastante coisa pra ver e tal. Mauro, muito obrigado pela tua participação. Foi muito legal passar esse calor gostoso aqui dentro conversando com você. Obrigado. A Fusca tem dessa. E vamos tomar um café então? Você tem projeto pra fazer? Vai bater o carro, atenção, telespectador! Meu Deus do céu! Não, brincadeira.